vamos lá na Coca. Vamos botar o dinheiro pra... Vamos fazer o dinheiro. Eu nem lembro se eu vim pegar já a Coca, mas tudo bem. Cara, que servidor! É NPC ali ou o que que é? Corta o leite. Corta o leite. Corta o leite. Corta o leite. Beleza, sou polícia. Corta o leite, tá. Perdeu. Ai, caí. Aff, velho. Na hora da fuga, velho. O servidor caiu, mano. Eita, porra!